A operação foi realizada entre a sexta-feira, 30 de dezembro, e o domingo, 1 de janeiro de 2023 e combateu a embriaguez ao volante e o excesso de velocidade nas rodovias paranaenses. De acordo com o um relatório da polícia, houve redução de 66% no número de mortes em decorrência de acidentes nas estradas estaduais. Foram sete óbitos nos últimos dias, contra 19 no mesmo período do ano passado. Durante a operação, que faz parte das ações do Verão Maior Paraná, o batalhão registrou 48 acidentes, com 64 feridos, enquanto que no ano passado foram 47 ocorrências, com 65 feridos. Os policiais fizeram 731 testes de quilômetros, que resultaram em 37 notificações por embriaguez ao volante e 5 prisões. Na virada anterior, com a redução no número de viagens de fim de ano devido à pandemia, foram aplicados 228 testes nas rodovias estaduais. Além disso, a polícia aplicou 4.978 autuações por excesso de velocidade nas rodovias e 1.545 autos de infração por outras irregularidades, como ultrapassagem em local proibido, farol queimado. Passageiro ou condutor trafegando sem -se cinto de segurança, questões documentais e mau estado de conservação do veículo. A operação também resultou na apreensão de armas de fogo e na remoção de 64 veículos das estradas.